aguardar o professor aí, viu? E a gente vai estar começando aqui. Bom dia, nono ano. Bom dia, Marcosinho. Bom dia, Joãozinho. A gente fazer uma breve revisão daqui e depois partir para o restante. É só o professor chegar aí na outra turma, vou ligar para ele, porque já passou de 7h10. E aqui para ele, professor. Bom dia, professor Gaudêncio. Eu enviei o link aí. Já, abra aí seu WhatsApp que ele tá aí, viu? Tá, tchau. Esperar só o professor chegar na outra sala ali, porque não vai atrapalhar aqui. Pega aí o caderno de vocês de história e a gente vai finalizar esse capítulo aí. Falar aqui com ele. Bom dia. Bom dia, professor Gaudêncio. Bom dia, tudo bom? Tudo, e o senhor? Tudo bem. O senhor pediu a extensão a ela, a diretora? Certo. Não, o senhor pediu a extensão a ela? Quando eu sair daqui, vai começar que horas? Vai começar, o senhor vai dar a segunda aula aí ou a segunda aula em casa? Não, aqui só vai ser a primeira. Pronto, aí de 8 horas, aí o senhor acha melhor continuar a aula aí pro sexto ano, pra outra série, pro sétimo, aliás, ou vai pra casa? Não é, eu vou pra casa aí comigo, depois eu saio daqui de Pronto, 8 horas, eu aí vou vai subir ser até pro segundo aluno. 8h20. Tá certo. Aí o senhor vai para casa, 8h20, aí o senhor entra e os meninos do sétimo ano vão assistir a aula, viu? Aí fica até Tá 9h20, certo. tá certo? Tchau, Tá boa bom. aula. Aí. O senhor pediu a extensão à diretora.
Lógico, o professor vai ser uma aula hoje aqui, aí eu acho Aguenta. que Aguenta aí a bateria, porque tem que pedir todo, aguenta. tem que pedir a ela agora, viu? Não é para pedir para mim não. Tô dizendo aí, pode dizer aí para ela que é todo com ela agora, não é comigo mais não. Viu? Tá, boa aula. Tchau. Então vamos lá, pessoal. Aqui, deixa eu só ver aí. Pega aí seu material, seu caderno. É aula de história, certo? Vamos aqui. Vamos aqui. Olha, a gente viu na última aula, começou a ver sobre a América Latina em busca da soberania, certo? Vimos a primeira pergunta sobre a definição de América Latina, que é justamente o conjunto de países do continente americano que foi colonizado predominantemente pelos europeus de língua latina, os espanhóis e portugueses. A gente falou também sobre a substituição das importações, certo? Nós sabemos que as restrições no comércio com as nações envolvidas no conflito da Primeira Guerra Mundial fez com que os países latino-americanos eles produzissem internamente as mercadorias industrializadas, antes compradas dos Estados Unidos e da Europa. Aí esse processo ficou conhecido como substituição de importações. Aí deixa eu botar aqui a presença. Lucas Jader. Deixa eu botar aqui a presença. Maísa Darlan. Luiz, Letícia, Esther e nono ano, deixa eu ver quem é que tá aqui. Tá a presença. Presença aqui é João, Samantha, Micael, Rebeca e Amanda. Aí, vamos lá, continuando. Aí nós vimos a questão da industrialização, da Guerra Fria e que os países então latino-americanos tiveram que produzir internamente as mercadorias industrializadas antes compradas dos Estados Unidos e da Europa. Esse processo, conhecido como substituição de importações, impulsionou o surgimento de indústrias de bens de consumo, como alimentos e tecidos, certo? Então, o que foi a substituição de importações? Foi justamente isso. Os países, e isso é um fato histórico, né?
eles começaram a produzir internamente as mercadorias industrializadas que era comprada desses países e da Europa aí em si, né? Por causa da Primeira Guerra Mundial, aí estava em crise lá. Então eles começaram a fazer isso, certo? O que a substituição de importações impulsionou? É a outra pergunta aqui, ó. Até aí. O que a substituição de importações impulsionou? Certo? Coloque aí. Ela impulsionou o surgimento de indústrias de bens de consumo, como tecidos e alimentos, certo? Então, essas mudanças aconteceram com a crise de 1929 e possibilitou a formação de um operariado urbano e o fortalecimento da sociedade de consumo. Os novos grupos surgidos com a industrialização vão questionar o domínio político das elites agrárias sem conseguir derrubá-las, né? E aí vem, vocês terminam aí, dão um print, certo? Dão um print aí para eu passar. Aí, ó, no início da Guerra Fria, a América Latina continuava marcada por governos autoritários e pela luta de vários setores contra o controle dessas elites. No plano externo, a maior parte dos governos latino-americanos se aliou aos interesses dos Estados Unidos e foi por eles influenciada. Isso aqui a gente já viu na aula passada. A influência estadunidense, que foi o que Yasmin colocou e a gente começou a falar sobre essa influência dos Estados Unidos. Então vamos aqui, ó, no final do século XIX, início do século XX, os Estados Unidos adotaram a política do Big Stick, que é o grande porrete na América Latina, intervindo militarmente nos países da região, especialmente na América Central, que ele tem grande influência, as intervenções em Cuba e Porto Rico, e no Panamá, em 1903, na República Dominicana, em 1905, na Nicarágua, em 1909, o que estimulou a resistência contra os Estados Unidos na região. E aqui, em 1964, viu? Com um golpe militar. A partir do período entre-guerras, o governo estadunidense adotou a política da boa vizinhança. Quando seus interesses eram ameaçados, eles voltavam a fazer uso da força, sobretudo durante a Guerra Fria. O presidente John Kennedy lançou novas orientações para a América Latina em um programa conhecido como Aliança para o Progresso. Justamente aí, fale sobre a aliança, fale sobre a aliança para o progresso de Kennedy, presidente dos Estados Unidos, viu? Eles não são tão bonzinhos, né, como a gente acha que é, não. Aí, ó, ele lançou orientações para a América Latina, certo? Para barrar o socialismo. Ampliou o apoio econômico e auxiliou o treinamento de forças repressivas aos movimentos de esquerda. Então, ele fez isso aí, viu? Ele criou o Corpo de Paz, que era um grupo voluntário estadunidense que atuava na área de saúde e educação. O que foi os Corpos de Paz? Qual era o objetivo? Qual era o objetivo dos Corpos de Paz? Eita, deixa eu ajeitar esse teclado aqui, tá me desorientando. Aí você vai botar, né? Eles atuavam, o objetivo era atuar na área de saúde e educação, viu? Então façam aí, né? Tira o print e eu vou passar aqui. Já tudo certo aí?
Só faltam 7, viu? Para eu chegar lá nos 10 mil. Quem vai ser os 7, meu Deus? Quem vai pegar e me seguir para ser o sétimo, Jesus? Quem vai ser Ai, meu sete Deus. para chegar aos 10 mil? Lá no Instagram. No YouTube falta 160. Aliás, 140, 140. Posso passar então, né? Olha, as intervenções e confrontos na América Central. Quem é que tá chegando agora? Eu não vou deixar mais ninguém entrar não, viu? Já disse. Não vou deixar mais ninguém entrar. Passou o horário. Sou do horário, já era. Ninguém nem me peça. Aí vamos lá. Criação, ó, intervenção e confronto na América Central, ó. Aí nós vimos que a América Central é formada por todos esses países aqui, né? O México, a Guatemala, Cuba, tal, Nicarágua, Costa Rica, Panamá, Honduras, El Salvador. Aí então a criação do Panamá esteve intensamente ligada aos interesses dos Estados Unidos. Ele queria, no século XIX, a região pertencia à Colômbia. Então o Panamá pertencia à Colômbia, que autorizou os Estados Unidos a construir uma estrada de ferro, a Panama Way, inaugurada em 1855, ligando a costa atlântica à pacífica. Então, eles fizeram uma estrada de ferro muito grande. No final do século XIX, os Estados Unidos buscaram um acordo com o governo colombiano para construir e explorar um canal hidroviário paralelo à rodovia. Aí, a Colômbia não aceitou. Então, os Estados Unidos, ele vai encorajar a elite panameña a lutar pela independência, que foi em 1903. Então, já que existia o Panamá, os Estados Unidos construíram o canal, que eu já falei para vocês, o canal do Panamá, e eles pegaram e fizeram esse canal, certo? É igual o canal do Suez, só que o canal do Suez é no Egito. E aí, nós temos essa construção, e ela até o ano 2000 ficou sob domínio dos Estados Unidos. E 2000 ela foi para o domínio dos panamenhos, certo? Então isso aqui é uma foto da construção do Panamá, certo? Então aqui eu não vou falar muito sobre isso. A gente vai ver mais outra parte aqui. Então, os Estados Unidos sempre fazendo uma intervenção em outros países. Então, aqui, a América Central vai viver governos ditatoriais, apoiado Essa pelos hora. Estados Unidos. Oi, passou da hora, viu? Vou abrir mais E a gente tá pedindo pra você aceitar ela. não. Não, não vou aceitar mais não. Passou da hora, já é 7h30. Aí, quando ameaçados por movimento de esquerda. Então, o apoio, ele vai se impor, às vezes, contando com aliados regionais. E os Estados Unidos e outros membros da OEA, como o Brasil, vão intervir militarmente na República Dominicana. E aí, eles evitam a ascensão de um governo de esquerda, né? Então, eu vou fazer a pergunta aí. Fale sobre o que aconteceu no Panamá. Fale sobre o que aconteceu no Panamá. Panamá é aqui em cima, viu, gente? É um país muito bonito, por sinal. Tem ali perto da Colômbia, no Mar do Caribe, viu? Aí você bota: a criação sempre esteve ligada aos Estados Unidos. A região pertencia à Colômbia, que autorizou a construir uma estrada de ferro ligando a costa atlântica à pacífica. Os Estados Unidos buscaram um acordo para construir um canal hidroviário paralela à rodovia. Aí os Estados Unidos encorajou
uma parte da elite a lutar pela independência, conquistada em 1903, certo? Vocês botam aí. Dependência. Os Estados Unidos construíram o canal, ficando com a inauguração até 2000, quando devolveram o Panamá ao domínio. Pronto, só isso aí. Meu Deus, quem é que tá tentando entrar? Não, deixar ninguém mais entrar. Diga aí a ela, Samantha, que manda aí. Cadê? Samantha saiu também, foi? Ivoni, por que tu entrasse agora, Ivoni? Ivoni? É, mas você sabe que tem que entrar até 5 minutos depois que manda o link, viu? É, aí você fica observando. Você saiu de casa de que horas? Eu saio de casa às 7 horas por aí. É, mas eu mandei o link bem cedo, viu? É porque a loja que tem que abrir é 8 horas, professor. É, mas aí você diz: mãe, deixa o professor mandar o link. Depois que mandar o link, aí a gente vai. Pronto. Vou mandar a Yasmin chegar de volta. Então, fale sobre o governo panamenho. Aí, fale o que aconteceu no Panamá. Vocês vão colocar isso aí, viu? Aí você vê aí, porque eu mandei já faz mais de meia hora. Eu mandei era 7:02, 7:10. É 7:34 agora. Opa, liguei aqui errado. Ligar para Yasmin para ela entrar. Bom dia, Yasmin, por que tu chegaste atrasada? Ah, então tá Só certo. chegou quando me mandou o presente. Tá, mande aí então o convite pra eu aceitar. Deixa Yasmin chegar. Pronto. Aí vou continuar aqui. Então, eu vou voltar, já que chegou aqui, né? Vamos aqui mais uma vez. A gente está falando sobre a América Latina em busca da soberania. Aí a gente viu sobre a definição da América Latina. Quem não tem, tira o print aí para fazer, porque esse questionário vai cair na prova de história, vai no teste. Aí, e os outros também, viu? Os outros três últimos questionários vão cair, viu? Eu vou escolher 20 perguntas vou escolher 20 perguntas deles para pegar aí, fazer o teste. Vou passar, viu? Então eu falei sobre o que é a América Latina, que é o conjunto de países que formam o continente americano, que foi colonizado predominantemente pelos europeus de língua latina, que são espanhóis e portugueses. Aí eu falei sobre o que foi a substituição de importações, foi quando os países latino-americanos tiveram de produzir internamente as mercadorias industrializadas antes que elas eram compradas dos Estados Unidos e da Europa. Aí eu fiz essa nova pergunta: o que a substituição de importações impulsionou? Impulsionou o surgimento de indústrias de bens de consumo, como alimentos e tecidos. Aí tira o print aí para a gente passar. Certo? Pronto, vou passar, viu? Ok. A gente falou sobre as guerras, a influência dos Estados Unidos. Aí eu fiz essas perguntas aqui agora, são novas.
Aí fale sobre a aliança para o progresso de Kennedy. Essa nova aliança, ela lançou novas orientações para a América Latina para barrar o avanço do socialismo. Ampliou o apoio econômico à região e auxiliou no treinamento de forças repressivas aos movimentos de esquerda. Qual era o objetivo dos corpos de paz? Era para atuar na área de saúde e educação. Então, é isso aí. Tira o print para a gente seguir. Vou passar, viu? Tá, pode passar. Aí a gente falou sobre a intervenção na América Central, que os Estados Unidos têm bem influência. Então, a gente começou com o Panamá. O Panamá, ele vai estar, tá, a criação da República do Panamá vai estar, tá, bem ligada aos interesses dos Estados Unidos. Essa região pertencia à Colômbia, certo? E a Colômbia autorizou os Estados Unidos a construir uma estrada de ferro que ligava, do Atlântico ao Pacífico, né? Aí eles não queriam só isso. Eles pegaram, queriam um acordo para construir e explorar um canal hidroviário paralelo à ferrovia, que é o Canal do Panamá. Só que a Colômbia não quis. Então, os Estados Unidos vai influenciar a elite para lutar pela independência do Panamá, que isso aconteceu em 1903. Quando o Panamá foi independente, então os Estados Unidos, que apoiou, agora queria a contraproposta, né? Aí ele pegou e foi construir o canal. Controlou o canal de 1914 até 2000, e em 2000 foi devolvido esse canal aos panamenhos, viu? Então eu perguntei, fale sobre o que aconteceu no Panamá. Então é justamente isso. Quando os Estados Unidos eram ameaçados por esse movimento de esquerda, o apoio estadunidense, ele se impunha bem assim com vários ditadores. Eu, inclusive, o Brasil apoiou ele em muitas coisas, né? O Brasil apoiou sempre os Estados Unidos. Eu vou passar, viu? Posso passar? Pronto. Aí o Brasil também até ajuda outros governos assim. Para evitar a ascensão de um governo de esquerda, como aconteceu na República Dominicana, né? Agora vamos falar sobre a Revolução de Cuba. A gente vai falar de outro país agora. A gente falou do Panamá, agora falar sobre sobre Cuba, que foi a intervenção que a gente falou na aula passada, certo? Fale sobre a Revolução Cubana. Aí a gente vai ver aqui, né? Como é que foi a Revolução Cubana? Os cubanos conquistaram sua independência em 1898, certo? Quando os Estados Unidos entrou lá no conflito. A Constituição firmou as relações de subordinação aos Estados Unidos, aos Estados Unidos, certo? Essa Constituição, ela autorizava os Estados Unidos a intervir em Cuba quando seus interesses estivessem ameaçados, tá vendo? Olha aí. Como é que uma Constituição, que é algo soberano de um país, vai dar poder a outro país para influenciar, esse país ficar sob domínio desse outro país? Então, os Estados Unidos apoiou o ditador Fulgêncio Batista, certo? Em 1950. E aí a oposição vai crescer, certo? Vai crescer e vai dar origem a vai crescer esse movimento de oposição e vai dar origem a um movimento guerrilheiro, que é justamente a oposição armada, né? Essa aí eu sou contra.
Esse negócio de oposição armada, eu não sou a favor, não. De nenhum lado, né? Nem de Hitler, nem de nenhum lado. Aí, o movimento guerrilheiro, liderado por Fidel Castro e Che Guevara. Em 1959, após intensas lutas e com o apoio dos camponeses, os revolucionários conseguiram chegar ao poder. Então, aqui, ó, isso é importante, isso é um fato histórico muito importante. Certo? Que em 1959 teve assim a consolidação da Revolução Cubana. O novo governo, aí eu vou botar aqui, o que fez o novo governo da Revolução Cubana? O que fez o novo governo da Revolução Cubana? Certo? Aí o que é que fez o novo governo? Ele fez, realizou a reforma agrária, nacionalizou várias fábricas e indústrias, certo? Aí, em represália, os Estados Unidos deixaram de comprar o açúcar cubano, principal produto da ilha. Aí, Cuba estabeleceu acordos, então, com os soviéticos. Ele se aproximou, então, dos soviéticos, da União Soviética, que era socialista. Aí, em 1961, as relações diplomáticas entre Cuba e Estados Unidos foram rompidas. Aí, o que aconteceu em 1601? Mil novecentos e sessenta e um, que diga. Não é 1601, não. 1961. Ainda estou acordando. Aí, as relações diplomáticas com os Estados Unidos foram rompidas. Quando teve, agora há pouco, o governo de Barack Obama, ele começou a se reaproximar de Cuba. Aí, quando Trump ganhou, aí bloqueou de novo as relações diplomáticas com Cuba. Aí agora com Joe Biden, a gente não sabe o que é que vai acontecer, né? Se vai continuar o rompimento ou se vai assim ter a abertura das relações diplomáticas. Então, os Estados Unidos tentam invadir Cuba, é conhecido como a invasão da Baía dos Porcos. Com o apoio soviético, o governo cubano derrotou os invasores e confirmou sua adesão ao Bloco Socialista. Então, a resposta dos Estados Unidos foi um bloqueio total do comércio com a ilha, ao mesmo tempo que mantinha a base militar de Guantánamo na ilha, que essa ilha ela já foi muito debatida, ela está sendo desativada porque lá os presos eram torturados, eram humilhados, comiam cocô, bebiam xixi, eram torturados com choques elétricos, com tortura, com pau de arara, com um monte de coisa. Aí foi denunciada, faz uns 10 anos que aí foi denunciado isso, essa falta de direitos humanos que não eram respeitados lá na ilha de Guantánamo. Então, essa ilha tá lá, ela tá sendo, essa ilha não, essa base militar tá lá nessa ilha e está sendo desativada, certo? É como Fernando de Noronha era uma cadeia, vocês sabiam? Não, sabia não. Pois é, Ilha de Itamaracá, quem já foi aqui na Ilha de Itamaracá? Eu. Pronto, a Ilha de Itamaracá era uma prisão também, viu? Fernando de Noronha era uma prisão. Imagina a pessoa ficar presa lá em Fernando de Noronha, hein? Mas a gente sabe muito bem que a prisão não era ao ar livre, né? A prisão era na. Era lá Bom no. dia. Bom dia, dona Duda! Aí era lá no. Na, no prédio mesmo, né? Não era ao ar livre. Se fosse ao ar livre, a prisão lá na ilha de Fernando de Noronha era muito bom. Então, lá em Ilha de Itamaracá também, viu? Tem até um forte. Quem já foi lá no forte de Itamaracá? Eu, professor. Pronto. Aí naquele forte de Itamaracá era o forte que foi serviu de prisão. Aí o forte, quando era na época dos portugueses, o forte servia de proteção, né? Aí depois que precisava mais,
eles pegaram e usaram como prisão, certo? E fora ainda outras histórias de que pegavam os barcos com os presos e lançavam no meio do mar, né? Ainda tinha isso na época da ditadura. Certo? Tire aí o print para a gente avançar. Eu já comprei isso. Já, né? Posso passar? Ok. Aí, ó. Em 1962, continuando aqui, né, sobre a Revolução Cubana, descobriram que a União Soviética estava enviando mísseis nucleares para serem instalados em Cuba e ameaçaram invadir a ilha. Olha, outra fake news, né? Então eles só vivem de fake news. Em 1962, eu acho que era Roosevelt. Eu acho que era Roosevelt. Aí, né? Presidente dos Estados Unidos. Aí. Então, os Estados Unidos, eles descobriram, né, que a Rússia estava enviando mísseis nucleares para serem instalados em Cuba e ameaçava ainda. Na chamada crise dos mísseis, né? Aí, o que foi a crise dos mísseis? Esse assunto cai no Enem, viu? O que foi a crise dos mísseis? Certo? Aí, a crise dos mísseis foi isso aí. Foi quando os Estados Unidos descobriram e tentaram invadir a ilha, certo? E aí que pôs o mundo à beira de uma guerra nuclear, mas os soviéticos retiraram os mísseis de Cuba e os Estados Unidos garantiram não intervir mais na ilha. Após o bloqueio econômico, Cuba foi um dos países latino-americanos com maiores avanços sociais, olha aí. O que aconteceu com Cuba na Revolução Cubana? O que aconteceu com Cuba na Revolução Cubana. Aí eles teve grandes avanços aqui, ó. De até Cuba foi um dos países americanos com maiores avanços sociais entre 1960 e 1980. O analfabetismo, o desemprego e a miséria foram erradicadas da ilha, certo? Alcançou melhorias no serviço de saúde pública. Então, o governo foi acusado de violar direitos humanos ao perseguir opositores e de respeitar a liberdade de expressão na ilha. Eu vou botar também para não dizer que não botei as coisas ruins também. O governo foi acusado de desrespeitar os direitos humanos e desrespeitar a expressão. A liberdade de expressão. Pronto, até aqui. Certo? Então, isso é o que aconteceu com Cuba na Revolução Cubana. Desde os anos de 1990, com o fim da União Soviética, o bloqueio estadunidense tem afetado fortemente a população cubana, que sofre com a carestia de alimentos e de outros produtos básicos. Em dezembro de 2014, os dois países se reaproximaram e os presidentes Barack Obama e Raul Castro anunciaram que iriam restabelecer as relações diplomáticas, o que de fato ocorreu em 2015. Aí Barack Obama foi até lá em Cuba, em Havana. Nesse processo de reaproximação, medidas que facilitaram as comunicações, o turismo e as transações financeiras foram tomadas. No entanto, o então presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, anunciou a reversão do processo de aproximação entre os Estados Unidos e Cuba em 2017. Em 2018, Raul Castro transferiu a presidência a Miguel Díaz-Canel, escolhido para o cargo pelo parlamento cubano. Pronto, então isso eu já tinha falado, né? Aí vocês tiram o print aí para eu passar. Posso tirar o. Posso ir? Peraí, deixa. Peraí. Agora eu posso, professor. Pode marcar tudo. Opa, pronto. Já só Ivone falar. Pode passar, professor. Ok. Peraí, viu? Continuando.
Aí, ó, a crise dos mísseis, né? Ali, ó, a invasão da Baía dos Porcos, lá em Cuba. Aí tem Havana, tem Bahamas, Guantánamo. Guantánamo é ali, ó, ali embaixo, certo? Nova Orleans, Houston, Washington, Chicago, Nova York, São Francisco, certo? Aí nós vamos ver ali uma base militar dos Estados Unidos em Miami, base militar dos mísseis soviéticos lá em Cuba, logo duas, e o raio de ação desses mísseis soviéticos era muito grande, né? Mas era só fogo de palha. A gente sabe muito bem que não ia fazer nada não. Então, ó, a linha da história de Cuba. 1898, os Estados Unidos ajudam Cuba a fazer intervenção. 1934 até 1958, o ditador Fulgêncio está lá no poder em Cuba. Em 1959, a Revolução Cubana de Fidel Castro e Che Guevara. 1961, a invasão da Baía dos Porcos nos Estados Unidos, sobre Cuba, e início do bloqueio a Cuba. 2008, Raul Castro assume oficialmente a presidência da República de Cuba. E 2014, reativamento das relações diplomáticas entre Estados Unidos de Barack Obama e Cuba de Raul Castro. Em 2016, Fidel Castro morre, né? Em 2017, Donald Trump, ele vai reativar o bloqueio, reverter a política de aproximação com Cuba. E em 2018, o novo presidente de Cuba é eleito Miguel Díaz, certo? Aí vamos agora para a Argentina. Quem já ouviu aqui sobre Evita Perón? Alguém já ouviu falar? Evita Perón. Aí, Evita Perón, ela foi uma grande política, né? Foi uma grande política. Ela era esposa de Juan Perón, que foi presidente da Argentina. O povo até hoje ama Evita Perón. Pena que ela morreu de câncer. Ela morreu de câncer. E a história dela é muito bonita. Ela ajudou muita gente, certo? Ajudou muita gente mesmo. E nessa aí o povo pegou, gostava muito dela, certo? Aí a gente vai ler um pouco sobre a história dela, sobre a história da Argentina agora. Então, a gente viu a América Central. Vamos ver agora a influência dos Estados Unidos na América do Sul, viu? Lembre-se que o golpe militar, ele foi financiado pelos Estados Unidos, viu? Estados Unidos tinha interesse aqui no Brasil, porque se o Brasil se desenvolvesse, ele seria uma grande potência mundial. É porque tem muita terra, muita água, não tem terremoto, não tem furacão, não tem nada. Então ele pode ser uma das grandes potências daqui a uns 200, 300 anos, mas até agora não vai ser não, viu? Então vamos lá. Sobre a Argentina. Então, em 1943, um golpe militar pôs fim a mais de 10 anos de ditadura conservadora na Argentina. Em seu lugar, os golpistas instauraram um governo autoritário de caráter populista e nacionalista. O jovem coronel Juan Domingo Perón, 1895-1974, era responsável por reformas trabalhistas e sindicais semelhantes às realizadas por Vargas no Brasil. Em 1945, um novo golpe o afastou do poder. Porém, sua popularidade garantiria sua vitória nas eleições presidenciais de 1946. Perón exerceu um governo autoritário, mobilizando a população por meio de intensa propaganda. Cartazes com a foto do presidente e de sua esposa, Eva Perón, 1919-1952,
eram distribuídos por todo o país, com dizeres como alma e defensor do povo argentino. Ele nacionalizou empresas ferroviárias e investiu na indústria de base, construindo siderúrgicas e hidrelétrica. Então a gente vai botar aqui a pergunta. Fale sobre o governo de Juan Perón. Fale sobre o governo de Juan Perón. Perón tem acento, né? É, Perón. Ok? Aí a pergunta. Aí a gente vai, né? Vai ver aqui. É responsável por reformas trabalhistas e sindicais, certo? Deixa eu ver o que mais aqui. Aqui, ó. Nacionalizou ferrovias, investiu em indústria de base, construiu hidrelétricas e siderurgia. Mas em 1950, a situação econômica do país se agravou, fortalecendo a oposição. Em 1955, Perón foi derrubado por um golpe militar, mas em 1973 voltou do exílio e venceu as eleições presidenciais, governando a Argentina até sua morte no ano seguinte. Ele foi sucedido por sua esposa e vice-presidente Maria Estela Isabelita, deposta em 1976 por um golpe militar. Então, falar um pouco sobre o governo, aí você fala só essas linhas aí mesmo. Em 1982, o governo do general Leopoldo Galtieri iniciou uma ofensiva militar pela disputa das Ilhas Maldivas. Isso é importante, viu? Aí você faz aí para a gente fazer a questão da a outra parte, viu? Professor, Oi. depois dessa aula vai ser qual a geografia, é? Não, não, geografia vai ser a terceira. Vai ser o link de educação física. Tá certo. Sobre anabolizantes. Aí, a gente tá quase finalzinho. Aí tem o Chile Também e tirei print, professor. só um minutinho, Peru, México, enfim. Então eu vou finalizar, vocês tirem aí o print que a gente vai finalizar aqui a Argentina pra ver aí. Pode? Eu quero postado isso aqui já lá no Google Sala de Aula, ainda hoje, viu? Aí até 5 da tarde. Aí olha, as Ilhas Maldivas. Eu não sei se vocês já ouviram falar essas Ilhas Maldivas. Malvinas, Malvinas, aliás. Maldivas não, Malvinas, porque tem as Ilhas Maldivas também. Aí, as Ilhas Malvinas, elas sempre foram controladas pelos ingleses. E aí a Argentina inventou de fazer uma guerra contra a Inglaterra. E quem sai perdendo? A Argentina, né? Porque a potência mundial é a Inglaterra. Fale sobre a guerra das Malvinas. Viu? Aí vocês vão botar aí, ó. Isso aqui cai no Enem também, viu? Então, olha. O governo general Leopoldo Galtieri iniciou uma iniciativa militar pela disputa das Ilhas Malvinas, localizadas no Atlântico Sul. Eram controladas pelos ingleses desde o século XIX, e isso, o pretexto era justamente para desviar dos problemas internos do país. Mas a desigualdade das forças dos dois países levou a Argentina à derrota, certo? Aí isso fez com que o povo fizesse e pedisse a redemocratização do país. Então, a eleição de Raul Alfonsín para a presidência pôs fim à ditadura lá. E iniciou-se o julgamento dos crimes cometidos pelos militares e o líder peronista Carlos Saúl Menem foi eleito presidente. Iniciou uma política que gerou uma grave crise econômica no país, viu? Então, esse Carlos Menem, ele governou a Argentina
Eu lembro dele ainda. Ele morreu esse ano, foi no ano passado. Aí ele governou, mas teve uma crise econômica muito grande na Argentina, certo? Aí ele não conseguiu controlar a inflação da Argentina. Pronto, tira aí o print, aí a gente vai encerrar a aula agora. Posso? Pronto. Então, aguarda aí a segunda aula, fazer o resumo sobre. Eita! Ivoni, pelo amor de Deus! Menino, eu nem terminei ainda, Ivoni já saiu. Vou falar com ela agorinha. Pois é. Jesus. Ivoni, bom dia. Quando eu terminar de dar os avisos, você sai. Você saiu sem eu ter dado os avisos, Ivoni. Que coisa mais feia. Deus me livre. Chegou atrasada, ainda saiu feito um foguetão. Deus me livre e guarde, né? Jesus, Pai amado, professor. Pois é, Jesus Pai amado mesmo. Aí, olhe, vocês vão passar uma atividade sobre anabolizantes, E aí esse anabolizante você vai pegar e fazer o resumo do que o doutor fala lá no seu caderno. Certo? Eu espero que vocês tenham feito o resumo de anabolizantes que eu tinha passado faz uns 15 dias, viu? Porque eu vou olhar isso aí, tudinho é quarto bimestre, viu? Então, aí vocês aguardem a próxima aula, mas essa segunda vai ser sobre esse vídeo. Tem que ver o vídeo e fazer o resumo do professor lá, viu? Agora podem sair. Tchau, vocês.